Kain part. Hindi ko Hello, what the fuck? Você quer que leve pro cliente, né, mano? Quer que é a bombada? É, você tá ligado que tem várias abusadas que mente, né, mano? Daí fazendo uma mensagem, você tá ligado que ele dá, né? Boa ideia, mano. Se juntar os nomes fica maneiro. Tipo, mente abusada? Não, né, não. Abusada, mente. Abusada, mente. Kapa! Yawak! Tawag lang sa nilang kapa! Salang!